Já voltamos com Folha Noar ao vivo. Muito obrigado a você que nos acompanha, tanto pelo rádio, pelo podcast, pelo é, o nosso aplicativo exclusivo aí da Folha FM para Android ou iOS. Também no Face, YouTube, Instagram. Bom demais ter a sua companhia. É, hoje, quinta-feira, dia 8 de julho de 2022, com o oferecimento de Proteus. Serviços de saúde e medicina ocupacional qualidade certificada ISO 9001 2015 Unimed Campos cuidar de você. Esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar e agora com Plínio Bacelar Vacina, uma clínica especializada em vacinas. Estamos com o Arnaldo Neto recebendo a secretária executiva do Procon Campos nesse momento aí em que né, a redução no valor dos combustíveis nos postos eh, acontece devido à redução do ICMS de 32% no estado do Rio para 18%. Falamos sobre isso no primeiro bloco, todas as ações, fiscalizações e como, inclusive está ali na página também do Face da Folha FM, como reclamar, denunciar, né, o telefone está ali. É, Priscila, virando essa chave aí e, e falando sobre Pix, que é uma maravilha que veio para certamente beneficiar, mas, como tudo, né, o avião não foi inventado para lançar bombas, né? Infelizmente, tem aí as pessoas ruins, maldosas. Teve um amigo meu agora, eu vou contar um caso específico. A esposa dele foi comprar um celular e caiu no golpe. Não sei o, o, o começo da história como foi, só sei que ela acessou a internet, achou o celular que ela queria e comprou, pagou por Pix, dois mil reais, vou até falar o valor. E era golpe. É golpe, não, não tinha celular nenhum, não tinha nada. O marido. Foi para o banco, correu atrás, viu lá uma lei, achou uma lei lá que tinha o direito de estornar esse Pix, porque era golpe, aí fez um boletim de ocorrência, voltou ao banco de origem do Pix, ao banco de destino também do Pix, e a novela segue aguardando agora a decisão né, do banco de origem, o banco onde a esposa tem conta. Enfim. Que tipo de segurança a gente tem com o Pix ou não tem nenhuma segurança, não tem nenhuma garantia de estorno? Eu outro dia fui pagar um peixe, aí misturando as histórias, mas rapidinho. Fui pagar um peixe aqui, isso aconteceu comigo. Era 70, paguei 700. Só fui descobrir depois, três dias depois. Ainda bem que a peixaria era um amigo meu. Falei, rapaz, pelo amor de Deus. Falou, já gastei o dinheiro, não fala isso. Mas ele devolveu até Beto, me ajudou aqui, foi lá, pegou o dinheiro de volta na hora, não teve problema. Mas num caso em que é de fora, que eu não conheço, como é que eu faço? Qual a segurança que eu tenho com o PIX? E aí, já vale outra pergunta: como proceder nesses casos, quando o pagamento é com o PIX? Então, é, o Pix vem gerando grandes problemas porque parece que o, eles, o banco pede dois dias úteis para o estorno, não é igual o cartão de débito e crédito que eles conseguem estornar ali na hora. É, é muito importante que o consumidor verifique realmente o valor antes de completar o PIX verificar também o CNPJ, né, o número de celular, porque as pessoas fazem com tanta pressa hoje em dia você faz Pix igual você liga para uma pessoa é muito rápido então essa falta de atenção às vezes você acaba fazendo um Pix errado aí a dificuldade de estorno é ainda mais complicado é muito difícil então prevalecer principalmente nas compras online o cartão eu indico o cartão ao invés do Pix e nas compras em lojas físicas tudo bem, fica mais tranquilo né, essa forma de pagamento. Mas a atenção tem que ser redobrada, porque já apareceram muitas reclamações no Procon de pessoas que não conseguiram reaver novamente seu dinheiro, fizeram PIX para alguma instituição errada e não conseguiram realmente o estorno do, do valor. Não tem nenhuma lei que garante esse estorno. Não, na verdade, se for golpe, fica difícil, né? Agora, se for alguma compra errada. É, eles erraram, ou o fornecedor errou, passou algum número errado, eles têm o dever de ressarcir o consumidor. Pode não ser imediato, mas vai entrar ali num processo que ele vai ser obrigado a ressarcir. Só mais uma, para passar para o Arnaldo aqui. E no caso de golpe, o, o PROCON pode ser acionado ou isso é caso de polícia, fora PROCON ou os dois juntos, polícia e PROCON? Então, depende do tipo de golpe, né? Por exemplo, a gente está com um, um olhar muito atento ao golpe dos empréstimos consignados. É, foi até uma ação que eu e o presidente do da PREV Campus, Mário Filho, a gente está desenvolvendo, já foram nos contra-cheques dos aposentados uma frase alertando cuidado com o golpe, não compartilhar. Não assinar documento, né, sem ler, não compartilhar senha. Então, assim, quando o golpe é relacionado dentro do banco, porque acontece muito isso, está acontecendo demais, o, as pessoas recebem, de, os, os aposentados recebem o valor no, creditado na sua conta. Muitas vezes eles não tiram o extrato mensalmente, vão perceber depois de seis meses com os descontos já do empréstimo, e aí chegam lá no PROCON e a gente consegue detectar que foi um golpe que ele não contratou realmente empréstimo nenhum a gente consegue ligar para o banco negociar o banco não sabe como aconteceu aquilo dentro do, da sua do seu estabelecimento né mas isso sim a gente consegue atuar e tem sim uma, uma resposta boa agora quando o golpe é feito realmente de outras formas por terceiros aí infelizmente a gente precisa encaminhar para a delegacia mas de... Mas deve procurar o PROCON. Mas procura porque a gente dá toda a orientação no PROCON. Pode procurar o PROCON. É, é um órgão que pode orientar nesse sim, caso, né? Pode sim. assistir. Mas é, pegando carona nesse tema também, eu lembrei da notícia, fui buscar aqui. Acho que você deve ter visto também o caso da Globo, que alguém, coitado desse alguém, mandou um pix errado de 318 mil, né? E aí. É fácil rastrear PIX, porque normalmente é um dado pessoal, é celular, é CPF, CNPJ, não é tão difícil você rastrear. O cara que recebeu o PIX foi lá, comprou um apartamento, mas ele foi é, condenado, né? a justiça deferiu um pedido porque é, viu ali que houve uma apropriação indevida do valor. Né? Então, não tem uma legislação específica ainda tratando de PIX, mas existe, é, já existe na lei essa questão. Da apropriação indevida de um valor que não é seu. Não seria tão fácil resolver aplicar esse tipo de lei? Ou você vai levar tanto tempo quando é um valor menor? que aqui são 318 mil, uhum. né? É, mas quando for um valor menor, você vai levar tanto tempo na justiça com isso que as custas vão ser mais caras do que reaver esse recurso. Não, sim. Inevi é crime, apropriação indevida de valor. Isso é, isso é crime. Mas, às vezes, a pessoa não consegue identificar. Quem foi que se apropriou do dinheiro? É, é tão rápido, o Pix, ele acredita tão rápido na conta que as pessoas às vezes conseguem sacar. Lógico que 318 mil é mais difícil, consegue ser rastreado com mais facilidade, mas como qualquer outro tipo de golpe. É, uma conhecida caiu num golpe que ela foi entrar em contato com um banco, ele falou, só hoje, eram duas horas da tarde, só hoje foram creditadas nessa conta mais de 50 mil. Eles conseguiram aplicar o golpe até duas horas da tarde. E assim, fica uma pessoa na boca do caixa sacando dinheiro. O golpe foi aplicado no Rio e a conta era de Goiânia. Então, assim, saca na hora o dinheiro, é difícil rever. E o banco, às vezes, você não consegue responsabilizar o banco por isso. Mas, se for um valor rastreado, 308 mil que a pessoa compra um apartamento, aí é fácil, aí é mais fácil. Vocês ah, citaram também a questão de compra o cartão. Eu tive um probleminha recente, um valor pequeno, acho que foi 60 reais, não me fale a memória. É, eu passei no débito esse valor, eu mesmo fiz a compra, self-checkout, então não, não tive problema em passar, em passar esse valor. Depois de um tempo, né, final de mês, o dinheiro vai ficando curto, quando eu fui verificar quanto, ele está mais curto, acho que poderia ter um pouquinho aqui. Aí eu fui olhar o extrato, vi que tinha R$ 60,00 debitado duas vezes essa compra no mesmo horário. Fui ao supermercado, tiraram lá o extrato, olha, aqui, realmente, passou duas vezes, mas só caiu para gente uma. Você tem que entrar em contato com o banco. Aí liguei para o banco. Ah, você tem que aguardar, mais. Agora que você ligou, você tem que aguardar mais sete dias para dar o estorno. É isso mesmo, esse prazo todo para isso? E ainda falou: se não cair, aí você procura a sua agência. Essa burocracia é toda para reaver um valor, como eu falei, um valor pequeno de 60 reais. Mas tem gente que pode acontecer com uma compra muito maior. É toda essa burocracia quando há um débito indevido? Não, é um absurdo. A demora e a burocracia é um absurdo. Eu considero indevida, é indevido, e cabe danos morais, né? No PROCON a gente não consegue aplicar certas penalidades que na justiça a pessoa vai conseguir, né? até pelo desgaste, hoje em dia se fala muito em desgaste do tempo né? do consumidor de estar resolvendo esses problemas, porque é um desgaste. Né? Você liga e depois de sete dias não cai o dinheiro, você tem que ligar de novo, é, você gasta um tempo absurdo de, enfim, você poderia estar trabalhando, fazendo outras coisas da sua atividade comum, mas a burocracia, sim, pesa principalmente em relação ao dano moral que esse consumidor vai ter mas isso não é analisado no procon mas o procon provavelmente se tiver uma reclamação dessa vai é, enfatizar a agilidade ali na porque isso pode ter uma multa administrativa entendeu não um dano moral para o consumidor uhum. mas uma multa administrativa para a empresa. Agora, eu estou viajando, vamos lá, casos hipotéticos. Estou viajando, passei um crédito ou um débito lá, não me atentei ao valor, e acontece muito na questão do zero, né? às vezes mesmo um zero a mais. É... Faço uma compra de 100, pago 1.000 e não percebo, não, não pego o canhoto, não pego o recibo. Estou em outro estado da federação. Volto para cá, vou olhar meu saldo, está lá, debitou mil e eu comprei 100. Como que eu vou proceder? Eu procuro a ajuda de vocês para tentar resolver isso. Se eu não conseguir resolver diretamente com o estabelecimento que eu comprei em outro estado, por ser outro estado, o procedimento é diferente. Como que fica em uma situação como essa? Não, a gente pode atuar em outro estado, compras em sites de qualquer lugar, isso não tem problema nenhum. Pode tentar de forma primeiro, tentar um diálogo né, direto até para você não ter esse desgaste de ir no órgão, tentar resolver, pode tentar diretamente, mas. Não conseguindo é direto no Procon. Pode ser nível estadual, Rio de Janeiro, qualquer outro estado. Compras online, Priscila, é dá muita dor de cabeça, digamos assim, para vocês aqui, aqui na, na, na atuação em Campos. Que Nogueira até fala isso, né, Nogueira? Que agora muita gente faz o quê? Vai numa loja X. É, eu quero comprar um tênis da marca Y. Vou lá, vou só medir, volto para casa e compro no site porque tem algum desconto. Né? Então, cresceu muito o e-commerce, é, as compras digitais vêm crescendo muito, mas os problemas vêm a reboque. Né? Como que é nesse ponto específico, dessa relação do, do consumidor com a compra digital aqui em Campos? Existem muitas reclamações? Muitas reclamações. A compra digital cresceu muito em Campos. É impressionante. E assim, também muitos problemas. A gente sempre alerta para ver se o canal tem pelo menos um, um local de reclamação para você conseguir dialogar com o fornecedor. É produto que não chega, é produto que chega diferente. Tem o direito de arrependimento também, porque quando você não está no estabelecimento você tem sete dias para se arrepender e você pode cancelar essa compra e muitos fornecedores não cumprem a lei né então a gente tem muito problema tem crescido muito e-commerce muito muito em Campos mas é, é fácil de resolver por exemplo Net Shoes não queria fazer propaganda mas é um <laughs> lugar que já foi né é, é, a sede é em São Paulo no interior de São Paulo é fácil resolver, por exemplo, uma compra dessa ou, ou demanda algum tempo se tiver algum problema? É, os sites mais conhecidos, sim. Ele já tem um canal direto para o Procon ligar, resolver, mas os sites que são, assim, não tem muita demanda, é mais complicado. A gente tenta achar, manda R, tenta localizar, enfim, mas consegue. Consegue sim. É muito importante procurar o Procon, porque mesmo compra online a gente consegue resolver. Eu, a gente conversava sobre outro assunto, nós vamos falar das concessionárias no, no, no próximo bloco, mas é, eu falava com você em relação a um episódio que eu vou relatar aqui sobre São João da Barra, mas a importância das pessoas registrarem, para que é, isso seja contabilizado de alguma forma, as empresas sejam notificadas. Falta um pouco de esclarecimento da população quanto a isso, porque às vezes a pessoa pensam assim também, ah, vou perder tempo e não vai dar em nada. Né? É, é, o, quão, o quanto é importante que essas denúncias cheguem a vocês, para que isso seja contabilizado, isso seja registrado, e mesmo que dê só uma, uma advertência, alguma coisa, mas que isso fique contabilizado ali e, e possa ajudar a diminuir esse número de ocorrências lá no futuro. Não, é muito importante a denúncia. Assim, infelizmente, a gente pode não conseguir um acordo ali na audiência de conciliação, que seria para o consumidor o último trâmite, né? porque se não tem a conciliação, o consumidor não foi beneficiado infelizmente a gente tem que orientar a procurar justiça mas o processo administrativo segue dentro do órgão então tem as multas a gente consegue contabilizar é, o montante de reclamações da empresa o qual nível de lesão do consumidor isso está atingindo a gente pode acionar Ministério Público então assim o consumidor às vezes não tem noção o quanto é importante a, essa denúncia é um nível assim que a gente consegue agir é, como a gente vai falar no próximo bloco de, do TOE, né, que a gente estava falando, é, que a gente vai explicar, não vou nem me adiantar agora, mas eu vou explicar a importância dessa denúncia. Mesmo não resolvendo no PROCON, que a gente tem muita dificuldade de resolver, acaba de outra forma, pelo processo administrativo, tendo uma, uma bast, bastante influência ali na, na resolução pela empresa. Eu vou relatar um episódio aqui, Priscila, que aconteceu comigo em, agora em junho. Na época eu não tinha acesso ao número, não tinha o seu contato nem o número do Procon que agora a gente tem aqui. Acabei fazendo pelo digital que tem do Procon RJ denúncia. Eu tive uma loja num shopping aqui da cidade. É, fui ver um presente, estávamos eu e minha namorada, fomos ver um presente. A moça me apresentou uma bolsa lá que era para presente e me deu o um preço de 200 reais. 200, aqui, ela estava aí onde você está, e ela chegou aqui onde eu estou, embalou, quando eu fui pagar, a bolsa era 250. Eu falei: olha, eu não vou pagar os 250, não pelos 50 reais de diferença, eu vou pagar os 200, que foi o valor que você me apresentou aqui agora. Ah, mas o sistema atualizou sozinho o preço mudou. Chamou o gerente: o gerente não é o preço do sistema e acabou. Eu falei: eu não vou levar. Foi embora e denunciei o Procon. Cabe a denúncia mesmo? Tem, se, se o preço do. do, do da prateleira é um, eu tenho que. Eu tenho direito a pagá-lo de qualquer forma, independentemente do sistema ter atualizado nessas lojas que são rede. Sim, sim. Cabe denúncia e é direito do consumidor. Se está na etiqueta, você vai comprar pelo preço que está na etiqueta, que é induzir ao erro. Você está induzindo o consumidor ao erro. Ele vai. Esse, esse produto eu posso levar porque é esse valor. Aí instiga a vontade do consumidor de comprar. Quando chega no caixa. Há... O valor não é esse, o sistema está acusando outro. Isso não existe. Isso é realmente está induzindo o consumidor ao erro, cabe denúncia, e o consumidor tem o direito de levar pelo preço que foi tabelado ali para sua vista, né, que, se, que ele conseguiu verificar. E nesse caso, por exemplo, eu falei de do um exemplo de um shopping, que é um local, é um centro de compras, né? o próprio shopping tem ou deveria ter um local que eu pudesse recorrer àquele momento para que tivesse defesa do consumidor ou isso não é previsto é uma dúvida mesmo não o que é previsto mesmo é a loja ter né a informação desculpe é a loja ter a informação do Procon código de defesa do consumidor ali no balcão para o consumidor poder dar uma olhada e o número os adesivos ali dos números do Procon que o consumidor pode reclamar isso sim mas o shopping tem um local não. Nem alguém assim que pudesse não, ser acionado imediatamente. Não, não. Né? Seria o PROCON mesmo. Sim. Tá, e com relação a, assim, eu falei de, de presente, né? é, datas comemorativas. Tivemos aí um dia dos namorados favorável ao começo, felizmente, né? estamos em um momento de retomada de compras, o que demonstra que houve uma oferta e demanda maior nesse período. Houve também, passado você assumiu o PROCON no começo do governo Vladimir dentro da pandemia. Agora estamos vivendo uma outra realidade com a retomada das atividades econômicas, como demonstrei aqui, inclusive, nesses números em relação à venda do dia dos namorados. Dá para dizer que o serviço modificou e aumentou a demanda por fiscalização do PROCON, sobretudo nesses períodos de datas comemorativas? Ou, ao contrário, como na pandemia as compras eram mais remotas, os problemas foram maiores lá? É, a gente teve na pandemia muito problema com compra remota, muito, mas sim, hoje o mercado está aquecido, a gente está recebendo cada vez mais demanda, cada vez mais. É isso, né? É uma bola de neve. Aumenta o mercado, aumenta os problemas, o consumo aquece e que bom, né? Que a gente está conseguindo aí voltar com tudo. Deixa eu fazer uma, uma. voltar um pouquinho, dois temas que o Arnaldo falou, uma sobre essa questão de, de compra online, outra essa questão do supermercado, do, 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 dos preços, né? Preço na gôndola, tanto de loja quanto para supermercado, é um. Quando eu chego no. Ah, por exemplo, tem uma promoção lá, compro. Na promoção chego no caixa, é cobrado outro preço. Eu tenho direito não só de levar... Pelo preço é, da gôndola e tem algum outro benefício? Do tipo, quando eu acho um produto vencido. Tem gente que aproveita e vê o que está vencido só para pegar logo tudo de uma vez, né? Que se comprar 10, você tem direito a mais 10 e paga só 10. Tá. Isso também acontece no caso das lojas, como a bolsa citada por Arnaldo, tem algum outro tipo de, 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 de compensação pelo pelo prejuízo que ele levou ali, pelo menos é, é, naquele momento. Não, isso cabe realmente à loja cumprir a lei. Cumprir a lei e, se quiser realmente se desculpar, né, com o consumidor, ela pode fazer um, um ato desse tipo, né. Mas não tem nenhuma, assim, a gente não pode, em âmbito Procon, né, âmbito administrativo, a gente não pode obrigar que a loja Forneça algum tipo de compensação moral para o consumidor. Agora, no supermercado, no caso dos produtos vencidos, essa lei é, claro, se comprou um produto vencido, foi, pag... foi passar no caixa, ou até passou, levou para casa, aquele produto estava vencido, você não viu. Só percebeu em casa ou percebeu ali na hora de pagar ali, enfim. Você tem direito ao, ao, ao outro o dobro, não é isso? Você devolve o produto. E tem direito a pegar outro produto em condições válidas, né? E mais um. E mais um não. Mais um não. Você tem direito a pegar outro produto em condições válidas. Quando tá vencido. É, é... É. trocar. Eu, tô... Eu também teria até um bom senso aí, né? Você não... não, não... Bem, acredito também, estamos aqui conversando. Né? Porque é o bom senso também. Pô, você viu ali na hora que a validade está vencida, você vai ganhar mais um produto por isso, aí eu vou fazer o que você falou, vamos pegar os é, 10 anos. Não, aqui. mas eu, eu, eu fiquei na dúvida aqui, não, não vou. Não, é, é, a é, é, é diálogo, é. Mas aí é, cabe o bom senso também. Tem situações, Priscila, que não, não precisam nem ser judicializadas, cabe o bom senso. Exatamente. Né? Mas é muito. O, o bom senso está cada vez mais difícil. <laughs> muito difícil. Mas é isso. Não... Não caberia nem o um consumidor se desgastar, né? E para o Procon... Enfim, é difícil. Agora, Nogueira falou do supermercado. Nogueira, e lá atrás você chegou a falar daquela questão das sacolas, que foi ali uma, uma dúvida cruel para o supermercado, sinceramente, cobrar oito centavos. Aí tinha quem falava, ah, para o consumidor também pagar oito centavos não é muita diferença. Depende. Né? Depende de, de qual realidade nós estamos falando, de qual é esse consumidor é, é, que vai estar pagando esse oito centavos por sacola. Mas naquela época, eu lembro que eu fui a uma, uma rede dessas de fora e tem a rede local que a gente também frequenta. Enfim, todo, acho que todo mundo frequenta uma, uma, rede, uma rede de mercado local. A local parou, mas a de fora ainda cobrava. Vocês viveram essa realidade? Sobretudo com, com as empresas de fora, é, é para controlar essa questão da, da cobrança de sacola? Sim, e a gente fiscalizava e autuava e continuavam as cobranças porque essa, essa questão de sacola teve todo um processo. Né? No, começou pelo Procon mesmo, Pro, Procon Campus. É, os consumidores estavam reclamando muito que estavam cobrando as sacolas e eles eram obrigados a fazer a propaganda do estabelecimento, porque a sacola vinha com o timbre ali da propaganda do supermercado. Então, a gente, dentro do, do órgão, criou um ato é, pedindo, né, informando que não deveria ter esse, essa propaganda, porque você está forçando o consumidor a fazer uma propaganda de uma sacola que ele é obrigado a comprar. Aí logo depois veio a lei municipal proibindo essa cobrança de sacolas. Uhum. E aí foi um, um horror, porque é, foi isso realmente que aconteceu: o, aquele supermercado local deixou de cobrar e todos os outros continuaram cobrando foram, foram multas em cima de multas aí tiveram ação é, entraram com a ação ganharam liminar enfim a preocupação ambiental também foi uma preocupação do Procon apesar de não fazer parte né do da nossa atuação mas a gente fez um, um ato também pedindo para os estabelecimentos informarem os consumidores através de placa né sobre a preocupação ambiental e, enfim, a fiscalização não parou. Agora está mais tranquilo. E agora está mais tranquilo. Tem, algumas, tem alguns comentários aqui, no Nogueira, interessantes. São assuntos importantes da gente abordar. E volta até um pouquinho do que a gente estava falando, daquela questão de cobrança, de estorno de cobrança. É, são perguntas do Maurício. As duas perguntas do Maurício Batista duas perguntas interessantes. Maurício, nosso ouvinte número um. Uhum. E ele coloca a primeira seguinte: Priscila, é, quando a gente paga duas vezes o mesmo boleto de uma faculdade? Uma no cartão de crédito, outra no débito. A faculdade confirmou, mas não estornou. Pagaria o próximo boleto do mês? É assim mesmo? Por exemplo, paguei duas vezes a março. Eu tenho direito a ser ressarcido desse, desse valor? Ou a faculdade, ou seja, fica ali é, é como um crédito, um crédito já para abril? Não. não, é direito ser estornado. É direito ser estornado. E se houver ali uma orientação do, do, do financeiro ali do, do departamento, faculdade, universidade, é o exemplo que ele está usando. Mas seja qual for o, o, o órgão que você pagou, se houver ali uma orientação que é, não vai estornar e fica como crédito, procuro vocês? Pode procurar o PROCON. Para eles, com certeza, seria mais fácil dar essa orientação, né? Ah, deixa como crédito, mas provavelmente no bolso do consumidor, né? pode fazer uma diferença considerável, então pode procurar o PROCON, porque não é devido esses dois pagamentos no mesmo mês. Agora, o outra, outro outra questionamento dele é pertinente e recorrente. É, qualquer estabelecimento comercial pode cobrar taxa no cartão, seja débito ou crédito? É, assim, tem um estabelecimento que faz. Ele fala o quê? De parcelas, por exemplo, parcelas sem juros. Não, é, tem, tem estabelecimento por exemplo, esse copo custa 10 reais à vista no dinheiro, mas no cartão custa 12. É, isso pode? Pode, pode sim. Pode sim. Aliás, essa é, lei é recente, bem, é. É, tem que ser bem claro ao consumidor, lógico. Tudo tem que ser muito claro, mas pode sim. Não, não podia, até um tempo. Isso deve ter pouco tempo. Que o tempo passa muito tempo. Essa pandemia ficou meio complicada. A gente ficou com esse hiato aí de tempo, né? Mas isso deve ter no máximo cinco anos, essa lei. Que você pode, inclusive, publicitar. De um lado, preço à vista, PIX ou transferência, ou, ou débito, pagamento à vista. É, um real no cartão. Outro sistema qualquer, um e dez. Pode Sim. Né, o sempre com visibilidade para consumidor. Não pode chegar na boca do caixa Exatamente. só Exatamente, é, Tem que ser sempre bem visível, todas as informações visíveis. A compra, vamos, vamos fazer um intervalo, mas só mais uma aqui que eu queria também voltar ao assunto que o Arnaldo pegou bem, que é essa compra do e-commerce, e que a gente batalha, luta aqui junto com a CDL, com a SIC, com a Jopa, para que o comércio de campos também se readeque a essa questão do e-commerce, do, do marketplace, essa coisa toda. É, o que é muito interessante para a gente, porque você pode comprar pela internet e pegar no comércio aqui, né, do próprio comércio daqui também. Né? É, tem um site, e aí eu confesso a você que eu sou caretão. Até não pela idade que eu estou velho, não, que eu sou um menino. Mas, assim, é, é 51 anos. Mas assim, é, eu, eu gosto muito da, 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 de abastecer num posto só, de comprar num açougue só. Essas coisas de velho. Tudo bem. Isso é coisa de roça. É coisa de velho. Muito não. obrigada, Ana. Eu não, não. eu não tenho, costume de comprar pela internet. Eu gosto na loja. Então, muito obrigado, minha amiga. E você é muito mais novo. Não, eu falo isso com a de é coisa de roça quando eu tô. Vou na capital, por exemplo. Uhum. Eu vou ao mesmo restaurante sempre. Eu prefiro não arriscar de outro. <laughs> Calma. É coisa interior, a gente é, assim, é. Já restaurante, eu, eu, eu gosto de variar e dou umas arriscadas de vez em quando, dou uma sorte, igual vinho. Você compra um vinho muito caro, às vezes você compra um baratão lá, o bicho é legal, legal. pra caramba. É, é? Isso. <laughs> Mas tem uns que, poxa, nem, que vinagre. Pra, nem pra vinagre, sério. Eu, eu, essa coisa de paladar eu arrisco. Mas fora isso, eu não arrisco muito pra não ter problema. É... Agora. Da minha, na minha casa, e aí eu cito a minha casa e cada um tem aí o seu exemplo. Mas assim, minha esposa e meus filhos são é, é, compradores inveterados aí de, de, de sites. Aí, ó, eu não tenho iFood, gente. Não, eu não, eu não, eu não tenho, se eu quiser hoje, eu ganho uma promoção legal, é porque eu não tenho, nunca comprei nada. Porque eles pedem, né? então tá resolvido. Mas assim. É, o que eu percebo muito e aí eu até olhei aqui não sei se você viu daí o Priscila o computador meu aqui ó é, eu pesquisando aqui o, to, o site reclame aqui é muito bom esse site você confirma isso porque por exemplo e aí vale a dica sua porque para quem é um, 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 um comprador assim novo de internet ou para quem gosta muito de comprar internet a pesquisa é fundamental antes, a não ser que você compre aí numa casa famosa, pernambucana, Bahia, lá, esse Jabá aí. Mas fora isso, que também tem problema, mas fora isso, você tem o, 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 esse site Reclame Aqui, bota no Google lá que você vai encontrar. Piores empresas, tem uma relação aqui de 10, vou falar as três. Claro, Vivo e Instagram. <laughs> Depois a gente vai entrar nessas concessionárias, né? E as melhores. Isso melhores porque conseguiu uma, uma resolutividade rápida, mas não deixaram de ter reclamação, sim, sim. né Arnaldo? iFood Tim e Magazine Luiza vou falar só as três tem dez aqui, tem um milhão, mas é, é bom, é legal essa dica do reclame aqui, é. muito boa, esse site realmente é muito bom, às vezes até a gente no Procon chega alguma reclamação lá de um site que a gente desconhece, né e, às vezes, a gente entra no Reclame Aqui porque a gente, às vezes, descobre que é fraude, várias pessoas já reclamaram, então a gente já consegue se orientar mais rápido. É um site muito bom, muito bom para ser divulgado, para fazer pesquisa antes de comprar. É, e é bom a gente orientar a gente, sobretudo você, mas utilizando os meios de comunicação para isso, que as pessoas precisam pesquisar. Eu, particularmente, compro, não compro sempre, prefiro também a loja, até porque é praticidade, é né? mais rápido, é, mas quando compro alguma coisa pela internet... É bom você buscar o nome da empresa, para ver se tem reclamação sobre, para ver se muita gente já teve dor de cabeça. É, tem uma agência de viagem virtual né, que eu comprei, a viagem saiu muito barata, e aí você desconfia. Ih, esse negócio está muito barato aqui. E aí eu entrei no Reclame Aqui para ver o pessoal falando, não, é assim mesmo, é, é, pode confiar, não sei o que você fica com o pé atrás fica mas já vai um pouquinho mais seguro porque tem muita gente relatando que está bom né? que o serviço funciona é muito importante até do produto mesmo é, a gente está tendo um, pro, um problema muito sério com um tipo de televisor que de uma marca famosa aquele tipo aquela série está dando problema está todo mundo reclamando então se a pessoa tivesse pesquisado uma pesquisa um jogar no Google rápido número a, a televisão o tamanho da televisão vai ver que tem muita reclamação. A empresa, infelizmente, não fez o recall, né? Que seria o, o que teria que ter feito desse televisor. Então, por isso que a pesquisa não só do site, mas também do produto que você está comprando é muito importante. Bom, são 8h23. Priscila, só. Pedir licença a você rapidinho para a gente fazer um, um outro intervalo. Também é bem rápido para a gente fechar. E aí nós vamos falar dessas concessionárias amplas. As recordistas. As Amplas ampla, não. Agora é Enel. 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 É... O nome mudou, mas os problemas. Os <laughs> é... Águas do Paraíba, a Vivo, hoje. Tem uma lei no Brasil que é o maior barato, né? Para não falar o contrário. Você compra 100 giga de... 100 mega de internet, né? mas a empresa tem é, até 80% só de, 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 de possibilidade de te entregar 80% só sem receber nenhuma multa, sem nada. Eu não entendo esse tipo de lei brasileira, se outros países têm, mas sinceramente, se eu estou comprando 100 e a empresa só é obrigada pela lei a me fornecer até 80% ela não é, é multada, quer dizer então que a gente não pode reclamar. É a mesma coisa com a voltagem da energia. Eu estou aqui comprando 220, mas nunca dá 220, você tem que instalar um aparelho caríssimo, um no-break, um estabilizador, para dar os 220. E aí você pede uma pesquisa lá, a Enel ele fala, ó, pesquisamos aí durante um mês, está dentro da nossa faixa de... de, de, de a limite. Está com menos 20% de energia, mas está dentro do permitido. Mas como, gente? 8h25, daqui a pouco a gente fala com a Priscila, voltamos a conversar com a Priscila, e aí a gente entra nessas... É Cearas aí. Oferecimento de Proteus Serviços de Saúde e Medicina Ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015. Unimed Campos, cuidar de você. Esse é o plano. E Laboratórios Plínio Bacelar. 80 anos de tradição, lançando Plínio Bacelar Vacina, uma clínica especializada em vacinas.